Ah, ele não pode dizer que não vai passar, ele vai passar. Dá-lhe lá! Dá-lhe, Brito, não passas como o outro, caralho! Olha, oh, aquele dá-lhe da sua! Sem dó! Está tudo à espera de camarote. Este cara está a virar com o cobro. Passa, toda passa. Ó. Nem a tempo vai, fica logo ali. Essa merda está a fundo, meu caralho, para aquilo está para quase a roda. Foda-se. Vai lá, vai. Já está ali. Acho que só passou o primeiro aqui. É, passa o primeiro. Isso, depois já não passa. Já está a ganhar a rodeira. Opa! Estás a andar para a frente. Ó, para trás. Para trás e para a frente. Ah, puta, mete a cinta naquela merda à frente. Ele agora tem. Altura do que a gente. Falta o quase. Não tem mais altura. Ai, caralho!
Está a fazer migalhas. Vai. Vá, ligam já! Pessoal, estão a ganhar de impedindo aí, que é para eles terem aí. Estão a ganhar de impedindo aí.